Olha, agora nós vamos conhecer a história do Daniel. Um menino de Olímpia, cidade vizinha aqui de São José do Rio Preto, que está precisando de ajuda. Ele é criado pelos avós e tem um problema na traqueia e por isso tem dificuldade em falar. O Daniel precisa tomar um suplemento alimentar, mas a família está enfrentando dificuldades e nós vamos acompanhar com coração agora. Eu chamo a sua participação, você que é meu telespectador diário aqui, né? Não só de Olímpia, mas de toda a região. Vamos ajudar essa criança? Vamos lá? Primeiro assista a reportagem. Hoje o Balanço Geral veio até Olímpia e mais uma vez a gente tem uma missão muito importante, muito especial, de ajudar quem tanto precisa. Eu estou bem aqui em frente, o Garuti vai mostrar pra gente agora. Olha só, é um bairro aqui popular, a gente pode ver. E nós estamos aqui bem em frente à casa da Dona Maria e do seu Osvaldo. Esse casal simples, humilde, que nós estamos mostrando aí pra vocês de casa. E eu vou chegar um pouco mais agora, porque eu quero conversar com eles e saber um pouquinho da história destes dois, que têm batalhado muito. Eles são avós do pequeno Daniel, um menininho de 9 anos, inclusive o Daniel está fazendo aniversário hoje. Um menininho de 9 anos que ele tem um probleminha na traqueia, ele nasceu prematuro de 6 meses e ele tem um estreitamento na traqueia. E por isso ele usa um aparelhinho para ele poder respirar. O Daniel mal fala, fala muito baixinho, eu até tentei conversar com ele, mas para ele se expressar, ele se comunica com muita dificuldade. Bom, Dona Maria, seu Osvaldo, tudo bem com o senhor? Tudo bom, senhor. Então tá bom, dá a mão aqui, tudo bem? Tudo bem, Dona Maria? Tudo bem. Bom, nós viemos até aqui porque os vizinhos entraram em contato com a nossa produção, gente também muito caridosa aqui do bairro, que ficou sabendo da dificuldade que vocês estão passando. Antes da gente começar a gravar a reportagem, o senhor falou para mim que o senhor trabalhava no sítio, na roça, e que agora o senhor está desempregado. Estou desempregado mesmo. É isso mesmo, né, seu Osvaldo? E vocês estão vivendo como? Ah, os filhos estão ajudando um pouco cada um, né? Filho, vizinho, tem muita vizinha que também está ajudando também alguma coisa. Traz uma cesta básica. Bom, e vocês cuidam do Daniel desde pequenininho, né, Dona Maria? Pequena, tinha 2 aninhos quando eu peguei, comecei a cuidar dele. Aí depois eu passei a pegar a guarda mesmo. Aí eu lutei, falei, vou pegar a guarda que eu não vou deixar com a mãe. Bom, os avós estão com a guarda. A filha da Dona Maria não ficou com o filho, né, com o Daniel. Enfim, por outros problemas. O pai também não está presente. Então os avós cuidam dele com o maior carinho e tentam fazer o possível. Mas a Dona Maria também não está trabalhando. A senhora trabalhava do que, Dona Maria? De doméstica? Era caseira na chácara. Eu trabalhava de doméstica. Mas como vocês conseguiram a casinha aqui, vocês saíram do local onde vocês trabalhavam, vieram para cá e agora estão enfrentando muitas dificuldades. Estamos enfrentando muita dificuldade, porque nós lá nós ganhava, né? E aqui tá os dois parados. E eu doente, eu também sou doente, né? Então a gente fica meio perdido aqui. Não sabe nem que pai, que vê o moleque desse jeito. Faltando as coisas. Os meninos me ajudam, que é dois. Ajuda até bem, tadinho, que tem a casa deles. São os filhos da senhora, né? São casados, tem a casa, né? Tem que manter a casa deles também. Mas eu até falei que tinha hora que dá vontade de sumir, porque a depressão é triste, né? Não, mas não pode pensar assim, não. Sabe por quê? Porque acima de tudo a gente tem que ter fé em Deus. E tem muitas pessoas preocupadas com vocês. E por isso nós viemos até aqui. Eu posso entrar um pouquinho? Posso entrar? Vamos entrar então para a gente poder mostrar a casa onde vive o Daniel. Esse menininho de 9 aninhos. Os avós aqui que cuidam dele. Dona Maria, deixa eu perguntar um negócio para a senhora. Vem para cá aqui. O Daniel está sentadinho aqui no sofá. Ele pesa 21 quilos. 21 quilos. Ele pesou o dia que ele operou. E ele deveria pesar quanto para a idade dele? Acho dos 35. Aí, né? Porque pela idade dele, né? E ele é muito magrinho, muito miudinho, né? Muito magrinho e miúdo demais, ele.
Bom, vocês me contaram, a gente está aqui na sala e a gente pode ver que a casa é bem pequenininha, né? Bem apertadinha, bem simples também. É, seu Oswaldo, o senhor comentou que o senhor está vivendo aí porque as pessoas têm ajudado, os filhos, traz algum mantimento, uma cesta básica. Falta alguma coisa para o menino hoje? Para o menino falta, sim, né? Que amanhã ou depois... Não, graças a Deus está tudo bem, tudo certinho, mas... Vocês estão dando um jeito, né? É, tá. Mas que nem amanhã ou depois já vai faltar aquele negócio lá que... O leite. É. Ele toma um leite, eu vou até mostrar aqui pro pessoal de casa. É um complemento aqui a alimentar com vitamina, né? É um leite, eu não sei mais ou menos quanto custa, né? É, mas eu vou até falar o nome aqui, porque é, esse leite aqui... Para os avós comprarem, é difícil. É o Mucilon. Mucilon, olha só. É uma lata aqui que tem 400 gramas, né? É um complemento aqui em pó, que é colocado no leite. E para a senhora comprar isso aqui, não tem condições, né? Tem condições. É caro. Quando eu trabalhava, eu sempre comprava, né? Que até ele fala para mim, vó, quando eu trabalhava, só não deixava faltar coisa para mim. Ele fala isso? Fala, aquilo me dói. Porque eu não deixava, né? O que mais que ele gosta de comer e talvez não tem? Iogurte? É iogurte. Bolacha? Bolacha, banana. Ele... Fruta? Fruta, maçã e pera, ele quase não gosta. E tem dia que não tem dinheiro pra comprar? Tem dia que não tem dinheiro. Mas comer banana, tá sempre macaquinho pra comer uma banana. Corta o coração, seu Oswaldo, dia que não tem dinheiro pra comprar? Agora. Corta, né? É difícil, né? Ah, filho de pessoas. O que, que vocês precisavam para poder dar uma vida um pouquinho melhor pro Daniel, dona Maria? Uma cesta básica? Uma cesta básica, irmã. Na verdade, a cesta básica, ele precisava ver se conseguia resolver a aposentadoria minha e dele, para ver se controlava melhor, porque... Muitas vezes você tem coisa de comer dentro de casa, mas você não tem um dinheiro para você sair para mais correr com ele para ir para o médico. Um outro remédio que às vezes a gente não ganha lá, tem que comprar, não tem dinheiro. Então, é, tem que ter uma aposentadoria, alguma coisa minha, dele, para poder ajudar no orçamento, como é que vai, né? Porque não dá para viver a vida toda de doação também, né? Eu vou fazer um apelo, então, para... Você de casa, a gente tem um público muito generoso em toda a nossa região. É, o Daniel é aqui de Olímpia, mas você de toda a região pode ajudar. A gente vai passar o telefone da produção. Você que possa contribuir com qualquer coisa, alimento, fruta, cesta básica, o leite que ele precisa, é, esse complemento alimentar que é o Mucilon também, que ele precisa, roupinha também, porque ele não tem, né, dona Maria? A roupinha dele é tudo batidinha, tudo roupinha velha mesmo, assim, de vai. No médico essa roupinha mesmo. Roupinha, sapato, que número ele usa de sapato? 32. Sapato 32, eu acho que a roupinha dele é para uma criança aí. Ele é muito miudinho, pequenininho, então não sei, ele tem 9 anos, mas talvez uma roupinha aí para uma criança de 7, sirva, né? Sirva, porque ele ganhou uma camiseta da minha irmã número 10, que ela veio passear aqui, que ela é do Rio, né? Trouxe pra ele é grande, eu preciso mandar apertar, mandar recortar tudo ela pra fazer. Ah, então aí é roupa de tamanho menor que o número 10, roupinha, qualquer coisa aí que possa ajudar essa criança para que ele viva melhor. A dona Maria me falou que ele vai passar por uma outra cirurgia agora em agosto. E a gente não sabe se ele vai ficar completamente curado, né, dona Maria? Ah, eu não sei. O médico não me deu certeza, né? E ele tem a corda vocal pregada. Perguntei pra ele se ele ia despregar a corda vocal e foi só mais pra frente. Agora não tem como. Tá. Garoto, eu queria que você voltasse aqui pra gente. Eu vou tentar conversar um pouquinho com o Daniel depois. É, pra vocês, assim... O coração fica muito apertado de não poder fazer mais? Fica muito apertado, porque é da dó. Tem hora que ele fala as coisas pra mim e eu falo, o que a vó pode fazer? A vó não pode fazer nada, a vó não tem dinheiro. O que ele fala pra senhora? Ah, vó, a senhora me dava tanta coisa. Eu tinha meu Danone, eu tinha meu chocolate, eu tinha meus brinquedos. A senhora não deixava eu ficar sem brinquedo.
Tava, tudo que eu queria comer, ela comprava pra mim comer. E agora não tem? Agora não tem. Deixa eu sentar um pouquinho perto do Daniel, pra gente tentar falar um pouquinho com ele. É, ele fala com um pouquinho de dificuldade, bem baixinho, por causa aqui do probleminha na traqueia, né, da tráqueo. Daniel, o que você tem vontade? De comer. De comer? O que você tem vontade de comer? Fruta. Fruta? Comida. Comida? Mas tem que comer tudo amassadinho, né? É ruim? Não. Não? Você já acostumou? Acostumei. O que você mais queria? Se hoje você pudesse escolher uma coisa bem bacana na tua vida, o que você mais queria? Qualquer coisa, o que você escolheria? Ter um computador. Ter um computador? Que fofo, né? Gente, quero agradecer por vocês terem deixado que a gente entrasse aqui, contassem a história de vocês. E eu vou fazer mais uma vez um apelo para todo mundo de casa e a gente vai torcer de coração para que vocês sejam atendidos. Tá bom, seu Oswaldo? Tá bom, dona Maria? Tá bom, beleza. A gente agradece. Imagina, eu que agradeço. Eu também agradeço no meu coração e espero que seja feliz, que ele seja. Mas ele vai ser muito feliz, vocês também. Eu também agradeço do fundo do meu coração, porque o nosso papel é este, contar histórias assim e tentar buscar aí uma solução para que as pessoas vivam com mais dignidade, não é? De Olímpia, Josi Dalben, para o Balanço Geral. Olha, triste, realmente, né? Triste, mas a gente vai mudar, tentar mudar esse semblante dessa criança, né? Tão jovem, passando por um momento tão difícil. Olha, quando a gente ouve de uma criança, qual é o seu sonho, qual é a sua vontade? A criança fala, é comer. Meu amigo, destrói a gente por dentro, não é verdade? Eu tenho certeza que você de casa aí tá da mesma forma como eu aqui e vai fazer o seu melhor para realmente atender dentro do que é possível, né? Você viu aí na reportagem da Josi o que ele está necessitando, o que a família está precisando e todo o apoio, não só da comunidade aí de Olímpia, mas também de toda a região. De repente você que é daqui de São José do Rio Preto, cidades vizinhas, pode ajudar, né? Então vamos colaborar, gente, vamos lá. Coloca o telefone da nossa redação aqui, porque aí a pessoa que tem algo para doar, né? Algo, alguma coisa, uma cesta básica, os empresários, comerciantes, né? Deixa aí pelo menos seu contato, de repente você não pode ir lá para a Olímpia, mas aí se você deixar o seu contato, né? Aparece alguém que de repente tem aí uma caminhonetinha, queira fazer o trajeto e leva lá para a família, né? Pega o endereço, você que queira ir lá também, conhecer a realidade dessa família, ver o que está precisando. Domingo a gente comemorou o Dia dos Avós, né? Dia dos Avós, se você vê dois avós que cuidam do neto, né? Que fazem o melhor e no momento realmente de desespero aí, né? Estão pedindo ajuda, pedindo auxílio, porque sabem que com forças próprias eles não estão conseguindo atender tudo que o menino precisa. Então a Josi ouviu essa história, um pedido de ajuda e a gente reflete aqui, né? Rebate aqui o pedido para que você possa colaborar, tá bom? Vamos aguardar. Outro dia a gente mostrou um pedido aqui de um menino que está passando por um momento difícil também de saúde lá de Mirassol, né? E a gente falou aqui, olha, choveu alimento lá na casa do menino e da família. Realmente a gente voltou lá para mostrar. Vai acontecer a mesma coisa, pensamento positivo, viu? Né? Que vai acontecer a mesma coisa realmente. Quem sabe não aparece até alguém que tem aí um computador, né, para doar para criança, de repente um computador usado, né? Tem que estar funcionando, não é verdade? E aí a gente vai ficar aguardando aqui, até a gente tem fé, né? E a gente vai realmente sensibilizar aí todos que estão em casa. Ligue agora, 2139-1266.